pessoal. Acidente aqui na BR-101. Carreta aqui acabou. Virou aqui na curva, aqui na chegada aqui de Abreu Lima. Espero que tava dando para vocês verem aí. Tá jogando areia aqui. Vamos tentar tombar ela. Foi triste, viu? Felizmente aconteceu, né? O motorista não conhecia o lugar. O motorista carreteiro não conhecia o lugar, não conhecia a curva, também entrou em velocidade um pouco maior do que a via, compatível com a via, e deu merda. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo.